Você sabia que até dormindo o seu rosto pode estar trabalhando demais e você nem percebe? Isso acontece quando você range ou aperta os dentes durante a noite, o famoso bruxismo. E não é só o dente que sofre. A sua TM e a sua musculatura também. Esse esforço sobrecarrega a mandíbula, dá dor de cabeça e até cansaço no rosto. Eu trato isso todos os dias. Posso proteger seus dentes e aliviar a dor. Se você acorda assim, me procure. Vamos resolver de vez esse problema.